Olá pessoal, somos o EcoSUS PE, um projeto que surgiu de uma demanda do Ministério da Saúde e que se justifica pelo aumento vertiginoso da obesidade e pela necessidade de fortalecimento da atenção primária em saúde enquanto locus importante de enfrentamento dessa problemática, de sensibilização dos gestores e de qualificação do cuidado. A gente entende que a obesidade é complexa e que ultrapassa os aspectos puramente individuais. A nossa proposta, então, traz um olhar ampliado que integra o social, o político, as questões psicológicas e culturais, do ambiente, da espiritualidade e da ética. Queremos, então, promover um cuidado que seja atento, sensível e humano. O nosso principal objetivo é avaliar a atenção nutricional e a gestão das ações de alimentação e nutrição no âmbito da atenção básica. Também avaliaremos o impacto de uma intervenção educativa sobre o enfrentamento e o cuidado da obesidade direcionada aos profissionais de saúde e gestores de serviços. A proposta será desenvolvida na primeira, quarta, quinta e oitava regionais de saúde do estado de Pernambuco. Entre algumas de nossas estratégias, podemos destacar a utilização do ambiente virtual de aprendizagem, pois a tecnologia é uma das nossas principais ferramentas. Siga o nosso Instagram, @ecoasuspe, e tenha acesso aos nossos conteúdos. Fique por dentro! Então, boa tarde a todos e a todas aqui presentes. É com enorme satisfação, né, que nós estamos abrindo hoje, né, o nosso seminário de diálogos, que faz parte do ECOASUS PE, né, do projeto apresentado agora há pouco, uma proposta, né, incrível de enfrentamento e prevenção da obesidade no estado de Pernambuco. Esse evento, esse seminário de diálogos, ele é intitulado De Casa em Casa, o SUS Ecoa, né? E nossa primeira roda de diálogos está sendo agora, né, apresentada, e é intitulada Do Plantar ao Comer, a Agroecologia como Caminho para a Promoção do Direito Humano à Alimentação e à Nutrição Adequadas. Eu sou Vanessa Leal, sou professora da Universidade Federal de Pernambuco, no Centro Acadêmico de Vitória, né, o campus do interior. Estou junto aqui com Catarine Santos hoje, tá, para mediar, né, essa mesa incrível, né, com a participação do professor Flávio, de Milena e de Irã. Tá, e espero que seja uma tarde, né, bem proveitosa e de muita reflexão. Passo a palavra para Catarine. Boa tarde a todas e todas. É com muita alegria que eu estou aqui hoje com Vanessa, com o professor Flávio, com Milena, com Irã. Sou Catarine, sou professora de um campus do interior também, da UFRN. E aí agora eu vou explicar um pouco para vocês como é que vai funcionar a partilha da tarde de hoje. Então, nós teremos as três falas. Cada convidado terá 15 minutos para poder falar um pouquinho sobre essa temática. E depois de um momento de falas, vamos ter perguntas e respostas. Então, para começar, a gente deixa aqui o chat liberado para vocês perguntarem. Estaremos aqui acompanhando. Então, façam comentários, façam perguntas, porque a gente vai ter uma tarde bem produtiva. Então, sem mais delongas, vou anunciar o nosso primeiro convidado. De antemão, agradecendo, né, a todos e todas pela participação. E aí vamos começar com o professor Flávio Valente. O professor Flávio Valente, ele é médico, mestre em saúde pública pela Harvard School. E entre 2007 e 2015, ele esteve como secretário-geral da FIA Internacional. Atualmente, ele é professor associado do Departamento de Nutrição e Estudos da Alimentação da Universidade de Syracuse.
e felizmente está conosco como professor associado do Departamento de Nutrição da UFPE, junto com o professor Pedro, está coordenando o Centro de Tecnologia em Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional do Nordeste. Então, somos muito felizes por ter o professor Flávio conosco. Professor, o senhor tem agora 15 minutos para poder conversar um pouquinho conosco, tá bom? Fique à vontade. Obrigado. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer o convite. É um prazer estar com vocês aqui. Gostaria de dar uma boa tarde para todas e todos. E vamos falar um pouquinho sobre direitos humanos e direito humano à alimentação. É um momento muito difícil para falar de direitos humanos no Brasil. Os direitos humanos são um marco civilizatório que denuncia a desigualdade, denuncia a exploração, a violência e a discriminação contra muitas minorias e maiorias no mundo. Infelizmente, o Brasil parece que perdeu o ano. Não está muito claro para nós, hoje em dia, o que é direito humano no Brasil. Um país que elege um presidente que tem como ídolo um dos maiores torturadores da ditadura militar, e um presidente que louva a morte ao invés de louvar a vida, parece que esqueceu que o código de ética da vida exige que todos sejam respeitados igualmente perante a lei e perante os olhos humanos. Nós, como seres humanos, não temos condições de julgar os outros seres humanos como não sendo humanos. E por isso mesmo, todos temos direitos iguais perante a Lei de Direitos Humanos Internacional. Direitos humanos foram conquistados pela luta dos povos, não foi uma dádiva dos governos. Os direitos humanos foram conquistados pela luta, pela morte de muita gente que lutou contra a exploração, contra a discriminação, contra a desigualdade, contra a violência, e que se colocou de maneira brava defendendo os direitos de cada um de ter direito à vida, à cidadania e à dignidade humana. Nós trabalhamos com o direito humano à alimentação adequada, que é um dos direitos básicos da vida. Sem o direito humano à alimentação, não há como garantir nenhum outro direito humano na face da Terra. Porque sem o direito humano à alimentação, você não tem vida. Sem vida, você não tem direitos humanos. Nós queremos dizer o seguinte. Hipócrates, quando ele disse, nós somos o que comemos, ele se referia ao fato de que na natureza nós encontramos muitos alimentos e que nesses alimentos, nós comemos esses alimentos e nós nos tornamos pessoas a partir da integração desses alimentos no nosso corpo físico e corpo emocional. Mas é muito mais do que isso. Hipócrates, quando diz nós somos o que comemos, ele também disse que nós comemos informações, nós comemos pensamentos, nós comemos ideias, nós comemos emoções, nós comemos outras coisas além de comida. Nós comemos a nossa própria cultura, nós nos transformamos em quem nós somos a partir da integração da nossa cultura, a partir da nossa vida com as outras pessoas em sociedade. Nesse momento, lamentavelmente, eu diria que nós somos os incêndios da Amazônia. Nós somos os incêndios do Pantanal. Nós somos os incêndios do Cerrado. Nós somos o despejo dos indígenas das suas terras. Nós somos os quilombolas que não têm direito a ter acesso aos seus territórios. Nós somos comendo venenos, nós comemos hormônios, nós comemos antibióticos. É isso que nós somos hoje. Exatamente, talvez, por não perceber que a gente, ao comer, a gente reforça o sistema que está aí. Ao não se rebelar contra esse sistema, nós estamos mantendo esse sistema, nós somos coniventes com esse estado de coisas. Por isso mesmo, eu digo o seguinte, que nós temos que acordar. A sociedade brasileira tem que acordar para a realidade de que nós estamos reforçando o sistema que existe. José de Castro dizia que um país que não tem um país que não tem uma política nacional de alimentação e nutrição tem uma política de alimentação nacional de alimentação e nutrição. E ela se chama Política Nacional de Fome. E é exatamente o que o país está passando hoje. Hoje nós temos uma situação
onde todo o arcabouço de políticas públicas que foram construídas a duras penas de 2002 em diante, que resultaram na diminuição de algumas desigualdades e melhoria de condições de vida e de alimentação de uma grande parcela da população, estão em fase de total desmonte. Existe primeiro um congelamento dos gastos públicos com tudo que se refere à área social, que foi um congelamento que foi feito pelo Temer, que vai durar 20 anos. Isso é um crime contra os direitos humanos. Um dos princípios dos direitos humanos, especialmente dos direitos econômicos, sociais e culturais, é que os direitos humanos devem ser progressivamente efetivados. Com o congelamento de gastos sociais, você promove exatamente o oposto do congelamento, da progressão. Você promove o desmonte dos direitos humanos. Você promove o desmonte das políticas públicas na área social. Você promove o desmonte das políticas que garantem a vida. E, portanto, você promove a morte. Promove porque a morte é certa quando você olha nos dados estatísticos. Você sabe prever quantas crianças vão morrer de fome no ano que vem se você não mudar nada. Se você não mudar nada, você está condenando essas crianças à morte. Como você está condenando os jovens negros à morte na medida em que eles continuam sendo assassinados a cada ano e nada é feito para mudar a discriminação racial contundente que existe no Brasil, da discriminação estrutural dos negros, os pardos e os indígenas. Aliás, nós estamos vivendo um momento ridiculamente grave, onde institucionalmente a presidência da República conduz uma política genocida de ataque às etnias, especialmente aos indígenas, aos quilombolas e a todas as outras populações tradicionais. Gente, nós estamos num momento crucial da nossa história. Nós podemos continuar a tentar aprender com essa história que nós estamos vivendo hoje, mas as consequências serão muito graves. Eu entendo que se nós continuarmos a trilhar o caminho que nós estamos trilhando, as perdas podem ser algumas delas irreversíveis. É hora de mudar. É hora de nós dizermos um basta a essa situação que nós estamos vivendo. Nós temos que ter a coragem de colocar nossas palavras no ar e dizer ao povo todo que o que nós estamos vivendo é uma verdadeira enganação em nome de um monte de mentiras que estão sendo contadas por esse governo. Portanto, eu defendo o seguinte, que em nome do direito humano, nós temos que dizer o seguinte, todos somos iguais perante a vida e, portanto, nós temos que defender com unhas e dentes a vida de cada um de nossos concidadãos e nossos irmãos e irmãs. Ninguém é menor do que ninguém. Todo mundo é igual. Todo mundo merece ser tratado com dignidade e com certeza, com vida e com alegria. E nós podemos dizer o seguinte, que se nós não protegermos as nossas crianças, o nosso futuro está fadado a ser um futuro trágico. E se nós não protegermos os nossos ancestrais, não protegermos os nossos irmãos indígenas e indígenas, os quilombolas que construíram esse país e continuam a construir esse país com toda a garra, nós também estaremos ligando o nosso país ao fracasso. Então eu terminaria aqui dizendo isso. Gente, é hora de coragem, é hora de que vocês que são jovens peguem as bandeiras que nós carregamos durante muitos anos, durante a ditadura, e levem em frente a nossa luta pela liberdade e pela soberania do nosso país. Um abraço para todos e todas e um belo seminário para vocês. Espero que nós consigamos fazer alguns avanços nessa discussão. Um abraço, gente. Obrigado. Você está sem som. Perdão. Obrigada, professor Flávio, né, pelo chamamento aí a todos que nos assistem, né, e a todos os brasileiros e brasileiras, né, frente a tudo que vem acontecendo na realidade do país, né, além da pandemia, né, tudo que o senhor colocou. Eu acho que se as pessoas não acordam, não refletem, né, a situação realmente tende a piorar. Agradeço, né, a sua participação. A gente vai aguardar o momento das perguntas, né, porque a sua incitação às reflexões
vão vir perguntas posteriormente, né, ao final das falas. E aí eu peço que o senhor aguarde, né, para participar dessas trocas. E aproveito agora, né, para convidar Ira Neves, né, ele é extensionista do Instituto Agronômico de Pernambuco, o IPA, né, e representante da etnia Xucuru de Ororubá, né. Então, Irã, seja bem-vindo, tá, muita satisfação também que eu lhe apresento, né, agradeço sua disponibilidade para estar aqui conosco, né, e deixo à vontade esse espaço para você, né, fazer sua fala da forma que achar mais pertinente. Pode ficar à vontade. Bom, boa tarde a todas. Primeiro, agradecer pelo convite, né? Acho que momentos como esse são extremamente importantes, né? Pela conjuntura, né, política que é vivenciada, né? Pela importância que é o tema, falar sobre a alimentação, sobre o comer, né? Isso é extremamente importante, e o povo Xucuru traz, minha fala vai ser nesse sentido, é uma fala de um povo, né, de um coletivo. É claro que vou expressar também muito minha visão de mundo baseada nessa experiência vivenciada aqui em Xucuru, mas antes de iniciar minha fala, né, reforçar o agradecer o convite, né, e também parabenizar pelas palavras, sábias palavras aí do professor. Eu acho que o momento é extremamente delicado, né, vivemos tempos, né, várias fumaças circulando no ar, né, não só da queimada das florestas, né, do Pantanal, da Amazônia, mas a fumaça de pandemia e tantas outras, né, nuvens, né, que trazem esse sentimento ou esse sinal de perigo, né. Enfim, minha fala vai ser, como eu coloquei aqui, vai ser muito no sentido de relatar, né, experiências vivenciadas, vai ser muito no sentido de colocar o conhecimento, né, uma visão de mundo baseada na ciência do natural, na ciência orgânica, na ciência da mata, e na ciência dos encantados, né. Eu, como o pessoal apresentou aí, a colega apresentou, sou indígena da etnia Xucuru do Urubá, estou extensionista do IPA, né, trabalho com a temática de até indígena, ciência até extensão rural, né, especificamente aqui com o povo Xucuru, e sou também, dentro da minha comunidade, membro de um coletivo denominado Jupago Crecá. É o coletivo da agricultura que trabalha a agricultura no território Xucuru, a agricultura modo de vida, né? A agricultura do sagrado, que promove essa cultura do encantamento, né? Então, sou também, estou com essa responsabilidade na minha comunidade de ser cuidador de um terreiro de ritual indígena, e a gente dialoga e vivencia muitas experiências do plantar, do colher, do comer, né? E minha fala vai ser muito nesse sentido, né? De trazer também alguns pontos que são importantes para a gente refletir, que é anterior ao plantar, né? Enfim, essa relação de pertencer à natureza, né? Desse sentimento de ser também natureza, né? Então, dessa conectividade, dessa relação íntima, a natureza como elemento central, o sagrado como elemento central, né? E aí a gente, anterior ao plantar, a gente percebe relações de diálogo, de percepções, né? De intuições, baseado na leitura da natureza, na leitura do comportamento dos animais, do inseto, o cantar do pássaro, o comportamento de alguns insetos, de formiga, enfim, a intensidade, a velocidade do vento, a florada das plantas, e aí vem, para essa leitura, vem a interpretação e a previsão do tempo de plantar, do tempo de comer, do tempo de cultivar, quais são as práticas, né, culturais que se adequam a essa realidade do tempo, né, e tempo também de festejar, tempo de curar, né, essa questão da espiritualidade, que tem seus momentos de rito, né. Então, vai muito nesse sentido, no anterior, né, no durante, né, e o após também, o após o comer, né, que é o partilhar, que é o curar, como eu falei, né, e também uma concepção de alimento e de nutrição, né. Então, povo Xucuru, nós somos considerados, né, filhos da mãe natureza, nós temos essa relação de pertencer à natureza, porque nós também somos natureza. Então, uma coisa que é interessante perceber, que não só para o povo Xucuru, mas para a maioria dos povos indígenas, ou a sua grande totalidade, é que nós somos muito mais espírito do que carne. Nós estamos em passagem, né, nesse mundo, né, e nós estamos utilizando uma casa, nosso corpo é a casa, né, e é um corpo, é a matéria, que também é o alimento da terra. Então, nós aqui somos o alimento da terra, né, então nós estamos utilizando esse corpo, e nós precisamos cuidar dessa casa, que é o nosso corpo, nós precisamos cuidar dela. E o alimento significa, se alimentar bem, significa cuidar da casa,
né, cuidar do nosso corpo, mas também cuidar da casa, né, de domínio, né, de uso mais comum, que é o local, né, que é a nossa comunidade, que é a nossa cidade, que é a nossa região, que é o planeta como um todo, né? Organismo vivo, né, e que nós fazemos parte dessa vida. Nós não podemos ser, em momento algum, a centralidade do sistema, né? Nós não podemos ser o elemento mais importante, nós somos apenas um elemento, né? Nós fazemos parte dele, né? E nós temos a função, que é cuidar da casa, do nosso corpo, que é cuidar da natureza, que é cuidar das coisas, né, da criação divina, né? Deus, quando se fez a existência, né, ele criou, porque para nós, na nossa leitura da nossa cosmovisão, ele criou os reinados, né? O reinado, o primeiro reino, os primeiros reinos, que é o reino do fogo, o reino da pedra, né? O reino em pé, que é o reino que são as florestas, o reino das águas, e deixou sua essência, né? Ou seja, ele deixou que são os espíritos, né? Que são a essência de Deus, de Tupã, né? De Tamanim, né? E ele deixou uma responsabilidade para nós, que é justamente cuidar. Então, nós estamos passando aqui, a natureza não foi apresentada para nós, para a gente ser explorador, explorarmos a natureza ao nosso prazer, para a gente ser cuidado. E tudo tem um limite, tem um tempo de plantar, tem um tempo de comer, tem um tempo de adoecer, tem um tempo de curar, né? O que a nossa função aqui é buscar esse equilíbrio natural, né? Baseado nessa ciência natural, que a natureza transmite e nos ensina muito bem, né? Que é o equilíbrio, essa busca constante pelo equilíbrio corpo, mente, espírito, né? E nossa relação de cuidado, de zelo e de proteção com o meio ambiente. Isso é saúde, isso é sistema de cura tradicional. E o alimento é aquele alimento que não só atende às nossas necessidades nutricionais, né? Não atende o alimento que vai encher a barriga e vai atender às necessidades nutricionais, mas é o alimento que alimenta o corpo, a mente e o espírito, certo? Essa relação de pertencer, né? Então, o alimento diz muito, né? É um ato político, né? O ato de se alimentar, ele diz muito sobre a sociedade, né? Então, como a nossa sociedade, de maneira geral, se alimenta, como se prepara o alimento, né? Diz muito sobre nós, como nós estamos, né, se relacionando com a natureza, né? Nós estamos no processo que eu costumo dizer que é de total desencantamento, porque nós se desconectamos da natureza, saímos da natureza, esquecemos que somos natureza, né? Então, dentro dessa cosmovisão, dessa visão de mundo do povo Xucuru, nós acreditamos em dois mundos, que é a natureza propriamente dita, que é o mundo físico, material, né? E o mundo que nós chamamos também de natureza espiritual, que é o mundo dos encantados, que são os reinados, né? E esses dois mundos, eles têm que caminhar, né, com equilíbrio, né? Um é o espelho do outro, né? Tudo que nós fazemos aqui na Terra, né, que afeta, que causa dano, que agride a natureza, isso vai ter reflexo no mundo espiritual, na natureza espiritual, certo? Então, nós temos que ter essa função, e quando a gente, por exemplo, nós, ao falar de alimento, nós estamos produzindo alimento com tecnologia de guerra, com tecnologia de morte, né? Nós utilizamos veneno, né? Não tem nada de produtos fitossanitários, enfim, são venenos que matam, né, que matam a natureza, né? O princípio ou a essência da natureza é justamente a diversidade. Nós só estamos aqui porque tem natureza, e a natureza só é natureza porque ela é diversa, né? E a gente vai contra, ou seja, a humanidade caminha contra esse princípio natural que rege o mundo, né? Que rege a vida nesse mundo, que é justamente a diversidade em todos os sentidos. Então, quando a gente padroniza e simplifica os sistemas agrícolas de produção de alimento, quando a gente padroniza e simplifica a questão do sistema de cura, da medicina, né? Ou atrela ela a essa tecnologia do campo, que é a tecnologia de morte, né? Você adoece, você compra remédio, né? Então, você tá dentro de um ambiente totalmente desencantado, né? Então, a nossa compreensão de mundo, a nossa visão de mundo, e nossa prática, certo? Nossa missão nesse mundo é justamente guardar essa diversidade. Diversidade de comer, diversidade de se alimentar, diversidade de ritualizar, de chegar até Deus, né? E o alimento, a forma de produzir alimento, são caminhos a ser percorrido, a forma de se alimentar. Então, quando a gente fala em sistema alimentar, né, e quando a gente fala também nos sistemas agrícolas de produção, nós estamos falando numa riqueza cultural extremamente complexa, né, e aí o governo, né, que é fruto de uma sociedade desencantada, esse governo que está aí, né, ele taxa os povos da terra, da água, né, das florestas como minoria, né? Mas essa minoria, essa suposta minoria, é justamente a que detém um maior grau de conhecimento, de diversidade de saberes, de práticas, né, de uso
e de manutenção dessa ciência do natural. Então, nós não somos maioria, nós não somos minoria, nós somos maioria. Aí eu costumo dizer aqui em Xucuru, né, que para nós que acreditamos nessa natureza, ou seja, quem nos guia, quem nos alimenta e quem nos faz lutar e resistir são os encantados, são os reinados, são os mundos dos encantados. Né? E nós não somos a minoria porque nós temos os encantos, né? A força encantada, a força da natureza sagrada, a ciência da mata. Então, um mais os encantos, um mais essa força encantada é a maioria, e nós não somos um. Nós somos vários, né? Falando só, não só de povos indígenas, então, mas também de outros povos, né? Que insistem e persistem em resistir, né? Em continuar lutando, porque acredita nessa cultura do encantamento, né? Então, produzir alimentos, né? Que é uma relação de baixo impacto, né? Natural. Você entra na natureza, mas quando você percebe que é natureza, ou seja, eu sou natureza, então eu vou produzir alimentos com a natureza. Não faz sentido eu produzir alimento sem a natureza humana, né? Sem a natureza biológica, né? Sem a natureza natural e sem a natureza encantada. Não faz sentido, né? Entrar na natureza, tirar a floresta, queimar a floresta para produzir alimento. Ou seja, eu tenho uma tecnologia de guerra, eu tenho uma tecnologia suicida que vai na contramão da própria essência da vida, né? Então, o planeta está doente. A grande fumaça de pandemia, o coronavírus, essa pandemia do coronavírus, né? A grande fumaça das queimadas da Amazônia é sinal de uma sociedade doente, né? E de um planeta que, consequentemente, em virtude dos danos irresponsáveis da sociedade como um todo, né? Está doente. Então, é um organismo vivo, a Terra é viva, é vida, né? Que está doente e que está lutando para sobreviver. E que está tentando expulsar, né? Para se curar, ela tem que expulsar os agentes que estão causando essa doença, que é justamente alguns seres humanos, que não são todos, mas alguns dos nossos, né, nossos que eu digo seres humanos, que insistem em ir na contramão da essência da vida. Certo? Então, uma das nossas funções é justamente garantir esse direito. E aí tem uma coisa interessante, que a gente fala sobre o direito de se alimentar, né? E falo sobre o direito humano, mas a gente também tem que falar sobre o direito da natureza, esse organismo vivo, né? Esse organismo que é também espírito, são os espíritos, são essências divinas, de Deus, né? Que também tem direito. E enquanto a gente colocar só o nosso direito, porque nós temos direito à natureza equilibrada, né? Ou seja, a Constituição garante isso, o direito à alimentação, né? Traz a questão da soberania alimentar, da segurança alimentar. Mas a gente se esquece de trazer para uma discussão muito ampla sobre o direito da própria natureza. O direito da natureza tem a sua natureza, né? A gente fala muito a terra para a vida dos povos, né? Então, mas a terra para a vida da própria natureza, o que a gente chama aqui da cultura do cuidar e do viver na terra e o viver da própria terra, da própria natureza, né? Então, produzir alimentos com responsabilidade, né? Vamos dizer assim, com esse espírito de que, ou com essa compreensão de mundo de que a gente não é nada sem a natureza, e muitas pessoas dizem, não, mas a natureza vive bem, né? A natureza vai viver muito bem sem a sociedade humana, né? Sem os humanos. Vai chegar um ponto em que, se a gente não se orientar, não se reencontrar, ou seja, se encantar novamente, nós vamos nos destruir, certo? Mas também tem uma coisa que é importante, que é a natureza, né? Que Deus, que Tupã, né? Que os reinados nos criou também para ritualizar, né? Para promover os rituais, para defender os rituais, né? Que são essenciais nesse sentido mais amplo de nutrição, né? Nós somos considerados o povo semente, né? O povo Xucuru é um povo semente, porque nós iremos, assim como a semente que vai ser plantada, né? E que vai germinar, ela também, parte dela vai nutrir a terra. Essa casa, o nosso corpo, é semente que vai germinar outros guerreiros, outros espíritos guerreiros, né? Mas também que vai nutrir a terra. Né? Então, a gente precisa estar nessa conectividade, né? Interligado, né? Sabendo de que a agroecologia, né? Essa discussão sobre o alimento, sobre a agroecologia, nos leva a uma prática, a um modo de vida ou práticas de vida cotidiana que é regido por puro encantamento. Então, nossa sociedade precisa se encontrar, se integrar à natureza, ser natureza. Quando eu falo na magia do encantamento, na cultura do encantamento, é justamente a gente fazer aquilo que... É claro que a ciência moderna, a ciência ocidental,
a ciência, né, enfim, ela é essencial, ela é importante, mas ela não pode, de certa forma, se preocupar em validar ou não validar esses conhecimentos, né? E ela tem que caminhar junto, como a gente traz. O alimento, ele também está incluído dentro do sistema de cura. Ele é cura, ele é prevenção, né? Então, são ações que se complementam, né? Então, a gente tem que estar muito atento a essas compreensões, a essas visões de mundo, e saber, né, e apresentar enquanto sistema de que essas autonomias dos povos indígenas, a autonomia do comer, do preparar a comida, do curar, né, esses ritos, essas relações íntimas com a natureza, de leitura, de interpretação, de precisão, de festividade, né, de colocar o alimento também em processos rituais, ou seja, toda essa magia do encantamento, isso é extremamente importante para o equilíbrio, né? Só que às vezes isso é visto como uma ameaça ao sistema, né, que isso incomoda. Então, demarcar a terra indígena, né, significa garantir autonomia, né, garantir independência, garantir soberania, né, e isso é ameaça ao sistema, né, é uma ameaça ao sistema que detém a questão da tecnologia de produção de alimento, o próprio sistema alimentar como um todo, né, que caminha junto com o agronegócio, enfim, que de certa forma não produz tanta alimentação, não produz alimento nenhum, né, enfim, a gente, né, produz mercadoria, né, mas é um pouco disso, né, e eu espero ter, de certa forma, ter complementado, trazer alguns elementos que possam enriquecer depois as discussões, mas eu acho que meu tempo, né, já se esgotou, né, e eu encerro por aqui, agradecer, né, a participação de todos aí, o momento, a disponibilidade, e fica aí aberto para as posteriores perguntas. Irã, muito obrigada por esse momento. Eu acho que não apenas eu, mas todo mundo que está aí assistindo está encantado, né, com essa sua fala. Muito obrigada por nos convidar a essa reflexão, né, a pensar no ser, né, nos enxergarmos enquanto natureza também. A gente vive nessa sociedade que nos convida a todo momento a ter, né, uma sociedade extremamente capitalista, que olha o alimento apenas como uma mercadoria, como você trouxe, né, que produz commodity ao invés de produzir comida, um sistema alimentar do agronegócio, né, que só visa o lucro. E aí a tua fala de reconexão, né, nos convida realmente a refletir, a ter um olhar mais ampliado sobre o comer e sobre a comida. Então, muito obrigada por isso, muito obrigada por essa partilha. E aí, para continuar com as nossas reflexões, eu vou convidar a Milena Félix, que é nutricionista, formada pela Universidade Federal de Pernambuco, pelo Centro Acadêmico de Vitória, e atualmente está como residente em saúde da família e do campo. Milena, você tem 15 minutos, fique à vontade para compartilhar conosco. Obrigada, boa tarde, gente. Primeiro eu quero agradecer pelo convite e parabenizar as falas incríveis, né, do professor e de Irã, grandes nomes do direito humano à alimentação e nutrição adequadas. Chega a ser até difícil fazer falas após essas falas. Eu sou Milena, como foi apresentada, sou nutricionista e residente em saúde da família do campo aqui em Caruaru, nos territórios de Serra Velha, onde tem uma microárea que é remanescente quilombola, e Gonçalves Ferreira. E aí eu venho trazer minha fala no sentido de onde eu venho, né, primeiramente. Eu sou filha de agricultores, venho de um assentamento na zona da Mata Sul, Pernambuco, meio Amaragi, meio Xangrande, e fui criada na zona rural e tudo mais, no interior do estado, e o meu contato com a agroecologia é bem forte, né, assim, falar sobre, na verdade, porque o meu assentamento tem 37 pessoas, e das 37, apenas uma trabalha com agroecologia, e essa uma não é a minha família. Então, esse desejo de conhecer melhor a agroecologia e trazer para o meu espaço tem sido bem antigo, desde o começo da faculdade, etc. E é bem complicado trazer essas questões, assim, porque essa vivência, né, que eu tive no meu assentamento é bem forte, por saber que o direito humano à alimentação e à saúde tem sido negado por muitos anos. É um assentamento que fica a mais de uma hora de carro para a próxima unidade de saúde. Não tem unidade de saúde próxima, né, a mais perto é a uma hora, e não cobre o território, porque é território descoberto. É totalmente desassistido de saúde, de educação, de alimentação, onde os agricultores utilizam extremamente muito agrotóxico, não tem nenhum tipo de incentivo à agricultura familiar naquele local. Então, minha vivência vem muito nesse sentido, né? No final, vou trazer algumas fotos do assentamento, especificamente do projeto que a gente trabalhou lá,
eu, a professora Juliana Oliveira, que faz parte do Ecoaçuis também, que a gente trouxe a questão da agroecologia com as crianças do assentamento. E aí, é bem, bem complicado trazer essa questão, porque essas crianças não tinham acesso, não tinham vivência com a agroecologia, os pais não desejam que elas continuem sendo agricultores, e aí tem aquela questão de quem vai ser agricultor, né? quem vai colocar alimento na nossa mesa se as crianças não querem ser agricultores, porque sabem das dificuldades que têm, sabem da falta de incentivo, falta de incentivo principalmente do governo e etc. E aí, é bem complicado porque são crianças que estão em vulnerabilidade social, insegurança alimentar, seja de obesidade, seja dessa exposição agrotóxico e outras coisas. E a gente trabalhou durante um ano com essas crianças, né, com a agroecologia e tiveram ótimos resultados. Vem trazer também experiências exitosas aqui, trazer algumas fotos desses resultados. Que a gente trabalhou com agroecologia com as crianças em uma escola desse assentamento de qual eu venho. E aí, a minha fala que dá um enfoque maior também na minha experiência na residência, né? Eu estou há sete meses na residência de saúde do campo, aqui em Caruaru, que foi um pouco conturbado com o começo da pandemia, com atraso de bolsas, e aí eu trago até aquela questão que alguém trouxe nos comentários de como fazer, como garantir esse direito se a gente tem um Ministério da Saúde que não incentiva o SUS, né? Que não... que é o SUS, vamos dizer assim, e aí residentes que ficaram 2, 3 meses sem receber nada de salário e trabalhando em meio a uma pandemia sem receber um real. Já começa daí, né, o descaso. Mas aqui na minha residência a gente tem a questão, não sei se conhecem Caruaru, mas aqui no Agreste é muito forte a questão do fabrico, né, que aqui chama de facções, não são facções de crime, são facções de costura, e chama de facção. E o quanto que essas facções adentraram a zona rural e tem prejudicado o direito humano à alimentação e a segurança alimentar desses povos. E a gente veio para cá jurando que encontrava os agricultores e trabalhava com agricultura familiar e chegou aqui com 95% das pessoas trabalhando com facção dentro da zona rural, que a gente encontra no chão mais jeans do que planta. E aí foi uma coisa bem forte que a gente vem trabalhando há um bom tempo com essas pessoas. As pessoas procuram a costura porque é a única fonte de renda possível, não tem, assim como no meu, de onde eu venho, não tem incentivo, aqui não tem água para as pessoas poderem plantar, a água que tem é do Rio Pujuca, então os lugares que plantam, tem os alimentos super contaminados, altos índices de doenças, né, advindas de água suja, e os poucos que plantam para consumo próprio, um pouco ali no quintal. Tem pessoas que trabalham com agroecologia, mas são mínimas, e a maioria trabalha realmente com facção. E aí vem a questão dessa costura capitalista, né? Que vem de Toritama, Santa Cruz e Caruaru, que é o trio produtor de jeans aqui no Agreste, que adentrou na zona rural realmente. E aí, fazendo com que as pessoas ganhem 5, 10 centavos para fazer um short, ou 5 centavos para fazer uma calça. E super capitalista. Coloca a máquina dentro das suas casas e sua casa deixa de ser uma casa para ser um local de trabalho. E condições super insalubres, alto índice de dores no corpo, alto índice de obesidade, alto índice também de desnutrição nesses locais. Pessoas que vivem... isso, exatamente, Natália. Muito bom esse documentário que fala sobre essas facções, mais especificamente Toritama, mas que é muito parecido com o que a gente vê aqui em Caruaru. E aí, meus dois territórios são bem diferentes, né? Eu trabalho dois territórios distintos, onde um tem muita presença de facção e outro não tem tanto. O Gonçalves Ferreira é um dos territórios que menos tem facções e mais tem agricultura. Porém, a agricultura não é tão familiar assim, porque aí são mais pessoas que detêm muita terra e chamam outras pessoas para trabalhar em suas terras. E são plantas que não são consumidas facilmente em certos lugares, porque se falar que vende lá, ninguém compra, porque é contaminado pelo Rio Pujuca. E é nesse sentido que eu trago, assim, mais de jogar ideias do que eu vivo, do que eu vejo realmente no meu, de onde eu venho, né, de onde eu trabalho, de onde eu venho, do quanto que é difícil trabalhar agroecologia com 1.001 empecilhos e zero de incentivo para essas pessoas. Onde o capital, onde o jeans, onde o agrotóxico, onde tudo isso entra no meio da zona rural, né, fazendo com que faça perder coisas da zona rural mesmo, para atender ao que o capital quer realmente, né. E aí eu queria trazer algumas fotos, vou tentar projetar, me avisa em casa, eu não consigo projetar, mas acho que eu vou conseguir. Só um minuto.
Aqui. Eu trouxe algumas fotos do PIBIC, né, que foi o projeto que foi feito lá no meu assentamento com as crianças. A gente plantou vários alimentos junto com agricultores familiares da região. Tudo sempre com sementes crioulas, enfim, muito, muito legal. E também cozinhamos com os alimentos que plantamos. Esse projeto foi durante um ano e quase 100% das crianças relataram que continuavam fazendo isso em suas casas também, levando a agroecologia para suas casas. E aqui são algumas fotos das facções, que a gente chama, né, que são os locais que costuram. Então, essas mulheres trabalham em condições dessa forma, assim, com brasilite, muito calor, com muita, muita encomenda, e tem que alcançar essas encomendas, e aí acha que está sendo empreendedor, mas não está sendo, está sendo mandado, né, pelas pessoas que estão acima. Porém, no quintal dessas mulheres, a gente encontra vestígio da agroecologia ali surgindo, né, a bacia com coentro na cebolinha plantada sem nenhum tipo de veneno, o fogãozinho de lenha para cozinhar a galinha no final de semana, plantas, morango, flores, sempre achando uma brechinha ali no meio das costuras, no meio dos jeans para poder trazer, né, a agroecologia. Aqui são outros territórios também que trabalham com agroecologia de plantas medicinais. Apesar do que eu falei, né, várias pessoas não trabalharem com agroecologia, algumas trabalham, e temos também raizeiros no nosso território. Perfeito, aqui acho que é a nossa raizeira fazendo uma tintura. É, muito massa. E aqui a gente colhendo um couve orgânico, acerola orgânica. E é isso, assim, a gente, infelizmente, gostaria que nosso trabalho não fosse... Deixa eu só interromper aqui. Nós gostaríamos que nosso trabalho não fosse trabalhar com essas tipos de facção. A gente esperava que fosse realmente vários agricultores familiares. A gente tem aquela expectativa quando chega na zona rural, né, de acabar, enfim, romantizar essa zona rural. E quando chega lá, se depara com esse tipo de coisa. E a nossa abordagem, nosso trabalho tem sido um incentivo à agroecologia, à agricultura familiar, claro, com respeito a essas pessoas, com que essas pessoas querem trabalhar e etc. Mas é isso, assim, a gente tem sempre lembrar o quanto que a agroecologia tem essa relação com o direito humano à alimentação, o quanto que não incentivar a agroecologia traz de insegurança alimentar para esses povos, mas também não esquecer que essas pessoas não trabalham com a agroecologia porque querem, mas sim porque existe um sistema que influencia para que elas esqueçam a agroecologia e vá trabalhar, vá fazer dessa forma, né, e acaba esquecendo de tudo que vive antes, né, inclusive essa microárea que é uma remanescente quilombola, que não se reconhece como e que não trabalha mais com agroecologia, está dentro das facções do jeans e costura, etc. Me fale mais nesse sentido, muito obrigada pelo convite, e é isso, encerro. Muito obrigada. Parabéns por sua atuação, né, é um orgulho também lhe ver, assim, né, enquanto residente, né, da saúde do campo. Eu espero que, né, muitos estudantes que estão aqui hoje, né, que pretendam fazer residência, se espelhem em você, né, eu sei como você foi um excelente aluno ao longo da graduação, e imagino o excelente trabalho que você está fazendo aí na residência. Então, assim, né, o objetivo do evento é realmente que sejam falas curtas, para a gente ter agora um momento mais rico de reflexões, de perguntas, né, para deixar algo mais democrático, assim, e ouvir um pouco quem está aqui, né, conosco, participando, né, e que as pessoas possam fazer perguntas, né, a vocês, né, Irã, Milena, Flávio. E aí a gente, no chat, né, tem os comentários e tem os questionamentos, né, para alguns de vocês. Então, eu posso começar, né, a fazer algumas perguntas que foram me passadas aqui pelo pessoal da organização também. A gente pode fazer uma rodada, eu acho, né, de 3 a 4 perguntas, e a gente faz uma segunda rodada, depender também do nosso tempo, que tá de acordo, né, acho que tá bem, foram todos muito educados com o tempo, parabéns também por isso. Então, eu vou começando aqui, né, uma pergunta até de Fernanda, né, da professora Fernanda, para o professor Flávio, né, sobre os casos, que ele explique um pouco, explane um pouco mais sobre casos de violação do Dana na região, a exemplo da região do Matopiba, professor Flávio, só para o senhor falar um pouco, né, desse exemplo de violação, e quais outras situações, né, chegaram mais ao senhor, principalmente, assim, acho que nesse ano de pandemia, a gente pode citar,
tá? Para Irã, né, como é possível se contrapor ao sistema alimentar predatório e caminhar rumo a esse encantamento, essa reconexão de garantia de direitos, né, tão bem descritos, tanto por você, Irã, quanto pelo professor Flávio também, né, a pergunta da professora Natália. Juliana, né, também fez um questionamento aqui, tá, ao professor Flávio, né, ou a quem também queira mais responder, que os dados da POF 2017-2018 nos mostrou que quase 10 milhões de pessoas vivenciaram a fome no Brasil. Se retrocedemos 15 anos em 5 nesse período, o que esperar desse atual momento, né, que estamos vivendo? Então, eu acho que a gente pode, né, esperar um pouco a fala de vocês para retomar uma nova rodada de perguntas, certo? Professor Flávio, seu microfone. Pois é, gente. A relação com Matopiba tem tudo a ver com o que eu falei no começo, né? Na realidade, o que está acontecendo no Matopiba. Matopiba é uma região que fica em vários estados do Nordeste, especialmente Maranhão, Tocantins, incluindo o estado do Norte, né, Tocantins, Piauí e Bahia. É uma espécie de uma região que tem um cerradão. E o cerrado está sendo destruído rapidamente pelo agronegócio, para a produção especialmente de soja, para exportação, para alimentação de gado. Ou seja, faz parte da síndrome do desmatamento e da queimada. Você alimentar animais com a floresta, com a natureza, destruindo a natureza. Como o Irã falou muito bem, não é trabalhando com a natureza, é destruindo a natureza e matando a vida. Quando eu passei por lá, faz uns 2 anos, mais ou menos, todas as chapadas, a parte alta do cerrado no Piauí é chamada de chapadas. E todas as chapadas estão desmatadas. Você não vê um bicho vivo, não vê nada vivo. Tudo seco, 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 seco. Você vê o que você vê, são as grandes multinacionais, McGill, todas essas de sementes, sementeiras e tudo mais. Plantando e plantando e plantando e plantando, utilizando água do fundo, perfurando poços de profundidade, extraindo água em grandes quantidades e usando água em grandes quantidades e derramando em volta das chapadas veneno. Porque quando elas usam a água e o veneno desce pelas bordas da chapada e vai para os grotões, aonde vivem as populações tradicionais, que são as que ainda mantêm a natureza, mantêm a diversidade, mantêm uma produção diversificada, onde ainda existem rios, onde ainda existem nascentes, onde ainda existem bichos. Mas mesmo lá, hoje, está tudo morrendo, porque a água está toda contaminada por essa contaminação das chapadas. Então, o que está acontecendo lá hoje é um processo de reconhecimento das terras, do direito de uso das terras por parte dos pequenos proprietários e uma luta dos pequenos proprietários para evitar que as suas terras de grotões sejam incorporadas pelas grandes propriedades em áreas verdes. Porque como agora tem a obrigação de ter uma certa quantidade, percentagem de área verde para você regularizar uma terra, os grandes proprietários estão querendo pegar as terras dos pequenos proprietários para usar essas terras como contraparte para poder manter as grandes propriedades. Só falando um pouquinho sobre a pandemia, nós estamos fazendo um trabalho intenso na área de pandemia, especialmente na questão do PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar, e em duas grandes dimensões, especialmente no estado do Rio, que é o estado onde houve um acompanhamento mais próximo por parte dos movimentos sociais e por parte da Defensoria Pública. O Rio de Janeiro parou de distribuir alimentos para todos os estudantes, de acordo com o que era a obrigação deles, de acordo com a lei. Parou de distribuir, dizendo que não tinha condições de distribuir alimentos para todos os estudantes, que distribuiria alimentos só para
os estudantes em estado de vulnerabilidade maior. Isso significa que quase 80% das crianças não receberam alimento nenhum durante esse período da pandemia, o que coloca todas elas numa situação de vulnerabilidade enorme. E, além disso, além dessa questão da universalidade, existe a questão da qualidade dos alimentos distribuídos. Parou-se de comprar da alimentação da agricultura familiar, passou a comprar basicamente alimentos que são alimentos ultraprocessados, e estão distribuindo alimentos ultraprocessados. Então, existem diversos níveis de violação do direito humano à alimentação adequada, e a Defensoria Pública está fazendo um trabalho exemplar, levando isso à justiça, e ganhando na justiça, inclusive, ganhou na justiça a universalidade, e foi baixado um liminar, obrigando o Estado a distribuir alimento para todos os estudantes. Infelizmente, um ministro chamado Dias Toffoli emitiu uma decisão monocrática cancelando a obrigação do Estado de distribuir alimento para todas as crianças. Se as crianças estão morrendo hoje, tem um nome, Dias Toffoli, esse é o assassino. E a gente tem que dizer claramente que o juiz é responsável pelas coisas que ele faz. Se a justiça não garante os direitos, ela está violando o direito. Por isso, nós fizemos uma audiência com o relator especial da ONU para o direito humano à alimentação, e ele deixou bem claro, ele disse que o Brasil deixou de ser um país que lidera a situação do Programa Nacional de Alimentação Escolar e passa a ser um dos que está na rabeira da promoção dos direitos humanos. E eu concordo plenamente com ele. É uma vergonha que nós estamos vivendo nesse país. Ou os brasileiros acordam para o que está acontecendo, as brasileiras acordam para o que está acontecendo, ou nós vamos ver mais catástrofes pela frente, tanto com os indígenas, como com os quilombolas, como com nossas crianças. Então, eu paro por aqui. A questão da POF, eu posso falar depois, porque senão eu vou falar muito tempo. Irã, acho que você pode pegar a palavra, viu? Bom, a pergunta foi nesse sentido, né? Como o povo chucuru está se contrapondo, ou sempre veio se colocando nesse outro lado, né, com relação ao sistema que está posto aí, né? Dizer que o que está posto aí nesse cenário político, isso não é novidade nenhuma para nós, né? Quando a colonização chega aqui, há relatos na literatura de 1590, né, que já cita o povo chucuru nessa região e durante a colonização. Eu costumo dizer que, desde aquele período, nós ficamos entre a cruz e a jurema, certo? Então, a nossa história, as estratégias para se contrapor, né, as estratégias de até mesmo de resistir, persistir e resistir, né? O fato de eu estar hoje aqui é fruto desse processo, né? Essa estratégia da gente estar se contrapondo, estar aqui, assumindo minha identidade, né, falando enquanto chucuru também, né, e assumindo a minha identidade e também externando partes da cosmovisão, do projeto de vida do povo chucuru, é uma estratégia nesse sentido. A gente observa que o que nós estamos fazendo aqui também é construindo, fortalecendo e consolidando redes de solidariedade, né? Ou seja, trabalhando a questão do conhecimento, do saber, mas estratégias de luta e de resistência, né? A própria agroecologia tem que se colocar também de forma muito forte como movimento social e político, né? E materializar seu pensar, né? Então, materializar das coisas mais simples, desde como a colega, né, Milena, né, isso apresentou aí um pé de cebolinha num jarrinho ali no vasinho, né, às vezes passa aquela ideia de coisa muito simples, de romantismo, mas eu sempre digo que as verdadeiras mudanças estão na simplicidade. Às vezes a gente está pensando nesse contraponto, né, de ir para Brasília, de ocupar, mas às vezes a gente se esquece de fazer nosso papel de casa, né? E como eu digo, no nosso caso aqui, que é a contribuição que o povo chucuru traz, de assumir, reassumir, fortalecer esse compromisso, manter essa relação de fidelidade com o mundo dos encantados, certo? Então, quais são as estratégias, né? Em vários momentos, nós fomos e somos sementes. Chicão Chucuru foi semente quando assumiu sua identidade étnica. Chicão Chucuru retornou a ser semente quando foi assassinado, foi plantado na Mata Sagrada. Sua semente, sua matéria, seu corpo nutriu a floresta e nutriu também o espírito guerreiro dos povos, né? Mas nós somos também árvore,
Nós somos folha, nós somos raízes, né? E que se nós estamos hoje resistindo é porque nós somos raízes. E a profundidade dessas raízes, ou seja, por que nós não tombamos? Porque a profundidade das nossas raízes está justamente na força e no compromisso com o mundo velho, com o Limolai, com o Toípe, com a terra dos nossos ancestrais. E é claro que, associado aos movimentos, nós temos uma série de experiências em cursos que se contrapõem ao sistema, que são coisas simples, mas que têm o poder da magia do encantamento. As redes e trocas de semente, as trocas de semente, né? É você dar visibilidade aos sábios e sábias, detentores de conhecimentos tradicionais, é trabalhar com os invisíveis, né? Porque na maioria das vezes essas pessoas se colocam do outro lado da linha, né? E o sistema coloca isso e invalida do outro lado da linha e taxa como invisíveis, né? Então a gente tem que trabalhar com esses invisíveis, trazer para a vitrine, mostrar, né? A agroecologia, a universidade tem essa importância muito grande, essa responsabilidade muito grande, né? E os invisíveis que são as forças, as ciências ocultas, a ciência dos encantados, a ciência dos santos, dos encantos, dos orixás, que isso também alimenta, a gente precisa disso, né? Então nós temos uma série, uma coisa que é interessante, não adianta a gente se colocar enquanto vamos reinventar a roda, né? Ou seja, as resistências, os caminhos e as estratégias estão postas, elas estão em curso, né? Porque os povos indígenas e os povos quilombolas estão ressurgindo, as sementes estão brotando. Isso é fruto de várias estratégias, né? Então, cabe a nós, né, colocar uma lupa, vamos dizer assim, né, e enxergar o que está invisível, né, enxergar e caminhar junto, na mesma pisada, na mesma pegada, como a gente coloca aqui, na passada da Jupago, no ritmo do Maracá, e resistir. Então, o simples fato de ter terra indígena demarcada e de lutar para a demarcação de terras indígenas é fruto dessas ações que se contrapõem. Nós estamos sempre em roda de colisão, né? E por mais que se diga que o sistema é gigante, é gigantesco, é forte, certo? Mas a gente sempre, e aí é só estudar a história dos movimentos, das lutas, das resistências, nós sempre estaremos presentes. Nós, que eu digo, não só os povos originários, os povos tradicionais, mas todos aqueles que acreditam que sim, é possível materializar, sim, é possível viver e defender esse encantamento. Obrigada, Irã. Professor Flávio, o senhor quer complementar a questão da POF ou quer aguardar a próxima rodada? Eu quero aguardar a próxima. Tem outras perguntas para o senhor também. Eu posso falar rapidamente sobre a POF? Certo. Na realidade, a POF mostra claramente que nós retornamos a 10 anos atrás. Em alguns sentidos, a 15 anos atrás. Isso basicamente em 3 anos, né? 4 anos. E isso foi em 17, 18. Imagine a situação atual. Nós estamos falando de 10 milhões de pessoas, isso em 18. Aí nós não estamos falando de 19, com a extinção do Conceia, a extinção das políticas nacionais de alimentação e nutrição e segurança alimentar. Nós não estamos falando do cancelamento de quase todos os programas de segurança alimentar, da parada da reforma agrária, da política genocida contra os indígenas, a política genocida contra os quilombolas que está sendo implementada, e a própria, para completar, vem a pandemia, que ataca de maneira brutal, e com a pandemia combinada com as violações de direitos humanos que a gente acabou de comentar, por exemplo, da questão da Política Nacional de Alimentação Escolar. Ou seja, nós estamos falando aqui de pelo menos 20 milhões de pessoas hoje com fome no Brasil, já. Essa é a nossa estimativa. Eu participei de uma reunião ontem com o Graziano da Silva, com o Lula e com um monte de gente para fazer uma avaliação sobre a situação alimentar e nutricional do país. E a estimativa nossa é que existam cerca de 20 milhões de pessoas hoje passando fome no Brasil, o que nos coloca de volta no mapa da fome, sem dúvida nenhuma, uma vergonha. Um país que tem a quantidade de alimento que tem, a quantidade de terra que tem, o povo produtivo que tem, está por isso. Isso é um sinal da desigualdade de um governo desregrado, de uma elite podre, que não sabe o que está fazendo com esse país. Está destruindo o país, na realidade. Não tem nem noção do que está fazendo com o seu próprio futuro. Então, isso eu acho que é a realidade que nós estamos vivendo, infelizmente. E eu concordo plenamente com o Irã quando ele diz que quem está defendendo o Brasil hoje
são os povos originários, são as populações e comunidades tradicionais, e são os movimentos sociais que estão em luta pelos seus direitos. Essas são as pessoas que estão efetivamente impedindo a tragédia maior. Mas não é suficiente, nós precisamos mais gente, nós precisamos que todas as pessoas que têm um mínimo de consciência se coloquem juntos para fazer mudanças. E que eu falei, eu acho que com o Irã está certo, entende? As mudanças não precisam ser feitas em Brasília, não. Nós estamos fazendo um trabalho junto com algumas com comunidades no interior de Pernambuco, com municípios, onde pessoas simples, mães de casa, donas de casa, mães, pequenos produtores, estão se mobilizando para, por exemplo, garantir que a merenda escolar seja comprada, que os alimentos sejam comprados da agricultura familiar pela merenda escolar de novo. E nós estamos conseguindo que isso aconteça. Por quê? Porque as pessoas estão se mobilizando, entende? A gente tem que entender o seguinte, a sociedade funciona na base da pressão. Se a gente não fizer a pressão, a gente leva a pressão. Então é hora do povo brasileiro se organizar e se conscientizar. Que ou a gente muda a direção da pressão, ou nós vamos ficar na situação que a gente está. Obrigada, professor Flávio. A gente vai agora para a nossa segunda rodada de perguntas. E aí temos uma aqui de Juliana Souza Oliveira, que pergunta assim, para a Milena, tá? Eu acho que cabe essa para tu, Milena, e também tem outra que Ju fez. Vou fazer logo duas, que eu acho que serve para te ajudar na reflexão. Como se fazer escolhas sustentáveis quando há uma série de interesses industriais, empresariais e patronais que definem ou manipulam o que se come ou o que se pode ou não comer? Aí, Ju, complementa de alguma forma, né, essa pergunta, querendo saber um pouco sobre o teu estudo, se você quiser formular uma resposta que englobe esse teu estudo, né? Após ter um estudo, tens algum retorno de como as crianças da escola ou da própria direção da escola têm incorporado essa questão do campo na sala de aula, no PPC? Tá? Além dessa, a gente também tem uma de Luana, querendo saber um pouco mais do Irã, como é que está a experiência agroecológica no território Sucuru. A Luana quer um pouco mais de informação. E para fechar esse bloco, a gente tem uma para o professor Flávio. Natália Aquino pergunta, professor Flávio, tendo em vista que o sistema alimentar hegemônico vem se apropriando de forma permanente dos territórios nacionais, como tornar esse acontecimento visível a toda a população? Então, a gente pode fazer essas para fechar esse bloco. Tu pode começar, Milena, se você quiser, ou se outra pessoa estiver sentindo de começar logo. Certo. Então, essa questão, né, das escolhas sustentáveis, tendo tanto interesse industrial, né, que é muito, muito mais presente aqui em Caruaru, por exemplo, na zona rural aqui. É muito nesse sentido do que Irão falou, né, dessas pequenos passos que a gente faz e que, como diz o ditado, né, de grão em grão, galinha enche o papo, formiguinha em formiguinha a gente vai conseguindo fazer o trabalho. Às vezes, quando a gente trabalha essa questão de incentivar a fazer hortas no quintal, por exemplo, aqui na residência, ou então quando trabalha a farmácia viva, por exemplo, e horta, que seria o banco de alimento vivo, né, que seria a horta na unidade, a gente sente muito que está fazendo uma coisa muito pouca, quando que tem vários donos de facção incentivando as pessoas a trabalharem cada vez mais, e é meio que nadar contra a maré. Mas a gente vê no depois que esses pequenos passos, esses pequenos incentivos, assim, da residência, por exemplo, né, que está ali inserida dentro do campo, onde não chega saúde, não chega outras coisas nesse sentido, fazem toda a diferença. Então, por exemplo, tem várias pessoas que moram na zona rural, mas parece um vilarejo, sabe, que só tem o espaço que ela tem, é só aquela casa e não tem espaço sequer para plantar. E aí, quando a gente, por exemplo, faz uma articulação com o IPA, que tem um IPA aqui em Malhada de Pedras, que tem um terreno extenso, assim, e que cederam espaço para essas pessoas plantarem nesse lugar, já é uma grande coisa, né? Incentivar essas pessoas a deixarem de estar na facção para plantarem nesse terreno que está ali presente no seu território. Então, assim, são de pequenas coisas que a gente trabalha, né? E, claro, também lembrando que tem o rolê do incentivo para esses trabalhadores da saúde, né? Que a gente está ali só mais um ano e cinco meses, praticamente, e tem que pensar realmente nesse acesso à saúde, quanto que as pessoas vão ter acesso a isso para continuar esse rolê agroecológico no trabalho, mas nesse trabalho de formiguinha. E também muito no sentido que alguma pessoa comentou aqui também, que eu não lembro o nome,
sobre a questão de trazer a agroecologia para a universidade, né? E aí, quando você, por exemplo, faz um TCC ou um PIBIC levando essa agroecologia para essas pessoas, isso, como incentivar a agroecologia? Quando você trabalha isso com as crianças, que são a nossa semente, né? Que está chegando agora e que pode levar para casa todas essas informações que a gente está deixando na universidade, de realmente aproximar a universidade do povo e poder levar dessa forma. A gente tem experiência, por exemplo, do projeto de extensão Nutrição e Agroecologia lá no CAVE, que a gente trouxe um produtor da minha cidade, que trabalha com agroecologia, para vender no CAVE, e aí levar alimentos saudáveis para a universidade, mas também incentivar essa pessoa a comercializar seus alimentos. Então, são nessas pequenas coisas que a gente trabalha, que nós, enquanto profissionais, enquanto pessoas, enquanto humanos, devemos estar incentivando e, enfim, ajudando, né, para poder ficar melhor. E a outra pergunta foi sobre o meu estudo, né? Então, eu não tenho nenhuma avaliação pregressa, assim, escrita mesmo, assim, algo mais burocrático, vamos dizer assim. Mas como eu sou muito próxima, né, das pessoas, da escola e das mães, das crianças, esse ano não teve aula por conta da pandemia, né? Quando começou, realmente acabou e não tem muito retorno desse ano. Mas no ano passado, quando a gente terminou, que a gente terminou a intervenção em junho, e de junho para dezembro continuou as aulas. E as crianças continuaram com a horta, a merendeira, e a professora e o vigia também participavam de todas as ações da horta, continuaram plantando, inclusive outras plantas que a gente não tinha plantado antes, tipo macaxeira, e todas as plantas que eram plantadas na horta da escola foram usadas na merenda escolar até dezembro. E relatos das mães também dizem que os filhos passaram, principalmente filhos homens, que a intervenção foi mais com meninos, passaram a ter mais interesse na produção alimentar em casa, então a cozinhar junto com as mães. Que vem também no sentido da segurança alimentar, né? De que todo mundo tem que produzir, tem que saber cozinhar seus alimentos para poder, enfim, de forma emancipatória e autônoma e etc. E aí foi bem positivo. Desse ano eu não tenho muitos dados, mas de positivo que a gente tem é isso, que as crianças continuaram trazendo as questões do campo para a escola e também para suas casas. Ok, obrigada, Milena. A gente tem mais um terceiro bloco, né? A gente pode. Falta a resposta de Irã, né? A pergunta de Luana sobre como é que está lá no território de Xucuruá, né? A produção agroecológica. Ah, ok. E falta a minha também. Isso. Então, com relação a essa pergunta sobre as experiências, né? Acho que é importante a gente pontuar o seguinte, que nós somos hoje um povo em construção, né? Então, a gente está baseado em todo esse processo histórico de invasão da terra, de invasão das mentes, né? Enfim, de toda essa da herança da terra degradada, entre aspas, né? Destruída, né? Ou seja, do rio, do reinado da água, parte do rio que foi transformada em capineira, da floresta que caiu e foi transformada em curral, enfim. E nós estamos reconstruindo esses reinados, porque lá no início a luta era contra o reino do capim e sua majestade o boi, né? E foi vencida, ou seja, os invasores do território Xucuru, eles foram expulsos, a terra foi reconquistada, certo? E está sendo devolvida aos seus verdadeiros donos, que são os encantados, né? Nós estamos apenas, nossa missão, como eu falo, é cuidar, né? Então, e hoje também um dos grandes desafios na gestão e no uso e ocupação territorial, ou seja, em garantir a relação de fidelidade ao mundo velho, ao Limolaigo Toípe, que é a terra velha, a terra ancestral Xucuru, é justamente essa etapa posterior à invasão das terras, que é a invasão das mentes. Às vezes a gente luta contra o sistema, mas, enfim, às vezes a gente replica o próprio sistema. E fica uma coisa assim, seja, eu luto contra o sistema capitalista, mas às vezes eu quero uma pequena fatia desse bolo. Né? E eu costumo assim defender, eu acho que a agroecologia tem que começar a pensar isso, é defender as agriculturas, as experiências práticas de luta e de resistência, e que tem essa função de ser não aquela que é a metodologia que é importante do guardião da semente, mas ser semente guardiã. Ou seja, eu sou um ser que tem um conhecimento e que sou responsável por garantir e fazer com que esse conhecimento circule, porque a verdadeira sabedoria está justamente em garantir a circulação do saber, do conhecimento, principalmente saber do povo. Saber do povo, que é do povo, é do coletivo, saber da natureza, saber da mata, a ciência do natural. Então, é reconhecer que há experiências em curso, que há agricultura indígena, que há agricultura quilombola, que há agricultura de todos os povos, inclusive de povo de terreiro que está nos grandes centros urbanos, e que insiste e persiste em resistir,
Certo? Então, a agroecologia, a ciência, é um movimento social que vem apoiar. E aí, para resumir, para finalizar, nós temos uma série de experiências em cursos. Desde, como eu falei, identificar a semente guardião, ou seja, o sábio detentor e detentora do conhecimento tradicional. E aí a gente transmite, e a gente circula também por sistemas de outros sistemas de economia, economia de reciprocidade, economia não monetária, é troca, é partilha, é aquela coisa, você oferta alguma coisa, oferece alguma coisa e recebe gratidão. Isso tem que ser contabilizado. Isso é parte de um sistema econômico, não monetário, economia de reciprocidade, né? Então, a gente tem a Casa das Sementes Mãe Zenilda, que fica no Centro de Agricultura Xucuru de Ororubá, que nós chamamos de Cacho da Boa Vista, onde a gente materializa esse conjunto de experiências, né? Mas tem uma coisa que essa agricultura Xucuru, ela bebe da fonte, que é justamente a ciência dos encantados. Tem um Toante Xucuru, uma música de Toré, que diz: se quiser ver a ciência, vá na mata procurar. Então, fazer a agricultura indígena junto com a agroecologia, sem floresta, verde, em pé, sem mata, certo? É aquela coisa, a floresta ela tem uma série de funções. Para a gente, a principal é garantir a morada dos encantados, garantir os reinos em pé. Se uma árvore tomba, para a gente é dolorido, porque é uma casa a menos para os encantados morar. Então, a essência das nossas práticas de agroecologia tá justamente nessa relação íntima com os encantados. E a gente está sempre em rota de colisão, certo? Ou seja, a gente está falando de ruptura. É ruptura e a gente vai estar sempre colidindo, né? Mas a gente tem que insistir e persistir. E a pureza, a resistência e a firmeza está justamente na delicadeza, é aquela sutileza. Volta ao exemplo da cebolinha na caqueira. Ali é uma coisa simples, mas traz uma coisa que é extremamente importante que a gente precisa, que é essa questão da sutileza. Sem sutileza, a gente não vai chegar a lugar nenhum. Muito bom, obrigada, Irã. Professor Flávio, pode ficar à vontade para responder a pergunta. Natália, se quiser que eu repita, eu repito. Tá? Essa pergunta que eles fizeram, que é sobre a questão dos territórios, é uma disputa política, né? uma disputa política plena. Agro é pop, é o que a gente vê hoje na televisão. Agro é pop, agro é pop. Mais uma mentira, mais uma fake news. Agro é veneno, agro é destruição. Não tem nada de pop. Agora, depois de repetir 10, 15, 20 vezes isso na televisão, você acaba acreditando. Acaba acreditando tanto que os próprios produtores agrícolas, pequenos produtores agrícolas da Bahia, onde nós estamos trabalhando, preferem, por exemplo, vender o seu ovo de caipoeira, caipira, ovo caipira, que é de excelente qualidade, vendem ele no mercado e compram biscoito folheado, biscoito recheado, para dar para os seus filhos. Por quê? Porque eles acreditam que o agro é pop. Eles acreditam que o alimento da Nestlé é melhor do que o alimento que ele está tendo no seu quintal. Ele perdeu a identidade, ele perdeu a sua autonomia, ele perdeu a sua crença em si próprio, parou de comer sua comida tradicional. Então, o que a gente está tentando fazer junto com os povos da Bahia, com os 27 territórios, num projeto de trabalho junto com a Terra e com a CAR, é juntar as histórias das famílias e ver, juntar, por exemplo, alimentos que eram tradicionalmente usados na alimentação da família, na época de resistência, na época da luta, na época de resistência maior, quais eram esses pratos que a avó preparava, que o avô preparava, que a bisavó preparava. E, a partir dessas receitas, recuperar a história da luta dos povos lá e recuperar a própria prática alimentar de comer esses alimentos e parar de comer esses alimentos que acabam estimulando a destruição da Amazônia, a destruição do Cerrado, a destruição do Pantanal, porque são eles que estão ocupando o Pantanal. Quer dizer, na realidade, nós temos que parar de alimentar o bicho. E a gente para de alimentar o bicho parando de comprar o que eles vendem. Então, infelizmente, gente, enquanto a gente começar a continuar a comer carne que a gente come, comer frango que nem a gente come, a gente vai continuar alimentando esses bichos todos que estão destruindo as florestas nossas. Eu diria o seguinte: as punks, que são as plantas alimentícias não tradicionais, não convencionais, que são chamadas, elas são mais de 200 plantas que nascem naturalmente
nos diferentes biomas brasileiros, especialmente no Nordeste, nos biomas de semiárido e no âmbito árido. E essas plantas têm uma atividade biológica fantástica, são protetoras da nossa saúde e ajudam a diversificar a ingesta de nutrientes. Elas substituem perfeitamente toda a alimentação que a gente tem, inclusive de melhor maneira. Por exemplo, almeirão da árvore, peixinho, ora-pro-nobis, vinagreira, araruta, e muitas outras, taioba e tudo mais. E essas plantas podem ser cultivadas em qualquer lugar. E elas não precisam nem de cuidados, até de proteção de contra pestes e pragas, porque elas são altamente resistentes a pestes e pragas, e resistentes, inclusive, à falta de água também. Então, recuperar essas práticas e mostrar que o território dos pequenos produtores, o território dos quilombolas, o território que é ocupado pelos indígenas, é capaz de produzir alimentação autônoma, independente e com autonomia política, econômica e até cultural, é fundamental, eu acho que é o caminho. E nós, nas cidades, podemos fazer isso apoiando esse movimento através de CSAs, que seriam a comunidade apoiando a agricultura, ou através de compras diretas do pequeno produtor rural. Existe a possibilidade. Comida de verdade no campo e na cidade é a saída, no meu entender, para mostrar que nós temos a capacidade de superar essa situação que nós estamos vivendo. Então, ok, professor Flávio. Mais uma vez, obrigada, Milena e Irã. Entrando um pouco agora nas próximas perguntas, para a Irã, a professora Fernanda, ela pergunta diretamente, Irã, como tem sido a sua experiência como extensionista rural de orientar a transição agroecológica para agricultores de Pernambuco, quais as principais dificuldades como técnico e dos agricultores, e quais as vitórias que tem conseguido nessa luta? Eu vou deixar só a do professor Flávio aqui também, porque quando irá responder, o senhor pode pegar o gancho também, professor Flávio, que trata-se também de Fernanda, como estão as discussões sobre as violações do DANA, do Direito Humano à Alimentação e Nutrição Adequadas, e de avanço na perspectiva da segurança alimentar e nutricional na rede Josué de Castro, na rede Mandacaru e do Consórcio Nordeste. São esses dois questionamentos aqui da professora Fernanda. Então, Irã, pode iniciar. Bom, eu começo com a palavra desafiadora, é uma experiência desafiadora, porque estar em um órgão público, estar em uma agência pública e, a princípio, tentar fazer desenvolver com a comunidade, uma experiência de trabalho que já vem de experiências anteriores, de assistência técnica, por mais que a gente coloque a nova assistência de extensão rural, com os princípios da agroecologia, a gente sabe que há esses grandes desafios, até porque os profissionais que saem da universidade, eles têm toda a sua formação voltada para o agronegócio. Então, toda a formação. O que, às vezes, eu faço esse comentário, não sei agora, mas no meu tempo, a gente, muitos colegas meus, saíram para vender veneno, ou seja, você passa cinco anos e meio estudando para sair e ser vendedor de veneno. É complicado. Então, tem esses desafios e também tem o desafio da própria desconfiança dos povos, porque em algumas situações, em alguns povos, em algum contexto, quem estava na ponta, exercendo o papel de extensionista, era justamente aquela pessoa que vinha de famílias de conflitos, de famílias tradicionais, ou seja, e baseado naquilo que na própria fábrica de formação cidadã, que é a escola que forma o cidadão, aquele cadastro de reserva lá, desde o tempo da mais-valia, então, o que é que a escola ensina? Ou seja, trabalha a questão da história do Brasil, do indígena, numa visão romântica e de 500 anos, isso, então, e coloca e forma essa ideia de que o índio é como ele, e aí é fruto de uma sociedade capitalista, que é regido pelo consumo, nos vê como produto na prateleira do supermercado. Eu sempre brinco com o pessoal, poxa, eu sou muito diferente de um pacote de biscoito, eu tenho que ter padrão. E aquela coisa, se você não tem cara de boliviano, cara de índio do Xingu, você não é índio. Eu não vou ser índio boliviano,
né, índio do Xingu, enfim, eu sou índio Xucuru, eu tenho uma história, né, isso tudo atrapalha, né, isso tem que ser colocado, mas tem esses desafios que é um desafio, não boto só do órgão, é um desafio da sociedade, porque quem está gerindo, quem está, né, o gestor público, ele vem da sociedade, ele não vem de Marte, ele vem dessa sociedade, então a sociedade forma os gestores, né, aquela história, poxa, mas por que tem político corrupto? Por que será? Por que será que tem, né, que temos todas essas mazelas de equívocos, né? Porque isso está na construção social, né? E o Brasil foi colocado nesse rumo, né? E, enfim, é desafiador, mas ao mesmo tempo é encantador. É encantador porque eu digo uma experiência do IPA, e aqui eu queria fazer uma justiça pelo espaço que o IPA vem me proporcionando, né? Pela liberdade. Eu sempre brinco com o pessoal e digo, olha, uma grande coisa que o Estado faz e que o IPA faz de bom, certo, para os povos, é não tentar ajudar muito, porque é aquela coisa, se você não tem um conhecimento, às vezes quando você vai na melhor das intenções, você acaba atrapalhando, você acaba, por exemplo, levando projetos e programas que são pensados, né, por geral, que as políticas públicas, elas não pensam a especificidade, elas pensam o geral, né? E aí você vai e coloca, e baseado numa inclusão social, numa inclusão produtiva, numa inclusão do financeiro acesso ao crédito, e aí você exclui do plano de vida. Ou seja, eu tô inserindo socialmente e eu estou saindo do meu plano de vida. Né? Então tem aquela velha história, uma coisa muito boa é não tentar ajudar muito, ou seja, conhecer, uma grande ajuda seria conhecer e dar todas as ferramentas. E isso, né, nós temos pessoas sensíveis dentro da estrutura do IPA que permitem essa liberdade e tem hoje uma relação de parceria. O IPA hoje ele é visto como parceiro, como aliado. Então isso para um órgão público é muita coisa, né? Ser considerado como parceiro, né? Isso a gente consegue fazer coisas que em muitas ONGs a gente não conseguiria fazer. E eu digo, cito aqui o exemplo da ONGs porque a gente tem essa relação histórica, né, de confiança, certo? Então, e aquela coisa, se eu faço uma assistência técnica ação rural, né, baseado na agricultura indígena, né, eu tenho que fazer com o povo, ou seja, o povo é que tem que fazer, né? Eu tenho que estar identificando quem tem um conhecimento, quem são as ilhas de resistência, né, e está promovendo aquela questão da vitrine, de promover, de dar visibilidade, e fazer com que haja visibilidade nos circuitos que estão postos. Né? E isso a gente tem essa liberdade, nós temos hoje dentro do IPA um núcleo que trabalha essa questão da agroecologia, né, que é o GEMA, né, que são pessoas sensíveis, não só a questão indígena, a questão quilombola, mas a questão dos povos, do movimento agroecológico, movimento social e político como um todo. Então, nós temos pessoas que são altamente capacitadas e que acreditam, né, nesse trabalho, que, de certa forma, ajuda, quando não vão ajudar muito, né, já é uma grande ajuda, né, mas, enfim, e aquela coisa, é desafiador, porque, além de tudo isso, por exemplo, a gente não consegue ampliar nossas ações para outros povos, por causa da desconfiança e também pela complexidade. Nós não estamos falando de plano de vida, nós estamos falando de planos de vida. Então, é uma diversidade, é uma coisa complexa que, enfim, para eu que sou indígena, que entendo a realidade Xucuru, às vezes a gente não consegue entender determinadas situações dentro de outros povos, né? Então, como a gente avançar, né? Isso, então, tá aí os desafios, a gente vem conseguindo os avanços, simples fato de agricultura Xucuru ser reconhecida, agricultura dos encantados, do sagrado, promotora da cultura do conhecimento, ser reconhecida e respeitada pelo Estado através do IPA, isso já é uma grande conquista, agora é óbvio. Existe muita coisa, né? Muita coisa. Mas tem uma música, para terminar aqui essa minha fala, que diz, pisa ligeiro, né? Quem não pode com a formiga, não assanha formigueiro, né? Então, eu acho que o caminho é um pouco por aí, né? É também continuar nessa pisada agroecológica, né? Compreendendo e respeitando principalmente a vida, o tempo dos povos e sua organização social. Professor Flávio, pode ficar à vontade para responder. A pergunta da Fernanda vai na direção da rede Josué de Castro, que é uma rede que foi criada junto ao Grupo de Segurança Alimentar e Nutricional do Consórcio de Governadores do Nordeste. É uma rede novíssima, não tem mais do que 20 em alguns dias, 3, 4 semanas. É uma rede extremamente complexa, reúne um monte de gente trabalhando com um monte de temas diferentes. E um dos temas que nós estamos trabalhando nessa rede
é a questão da expansão da exigibilidade do direito humano à alimentação, a proposta de implementar talvez um curso de capacitação à distância para pessoas interessadas em promover a exigibilidade do direito humano à alimentação. Mas, como eu disse, a rede é muito complexa. São 9 estados, né, com 9 máquinas administrativas diferentes, com gestores diferentes, movimentos sociais que nem sempre têm a mesma posição e universidades diferentes trabalhando junto. Então, muita informação. E numa área que está altamente detonada. A área de segurança alimentar está detonada hoje. Não existe a nível federal. Nós não temos políticas públicas na área federal. A segurança alimentar está dependendo exclusivamente de políticas públicas no nível estadual e municipal. E isso está gerando uma necessidade de discussões muito grandes entre os gestores. Eles têm grupos de trabalho que trabalham especificamente com esses temas, com subtemas, né, relativos a diferentes áreas da segurança alimentar. O nosso curso está proposto, mas não está discutido ainda quando vai acontecer ou exatamente como vai acontecer. A nossa proposta é que a gente faça um curso para todos os estados, incluindo o pessoal do CAI e o pessoal dos gestores também. Porque, como a gente teria o apoio dos governos, seria fundamental contar com o apoio institucional dos governos para garantir infraestrutura, garantir o que a gente não conseguiu contar, por exemplo, no nosso curso que nós fizemos originalmente, que foi totalmente pro bono e dependeu exclusivamente do trabalho voluntário de professores, com algum apoio do Ministério de Ciência e Tecnologia para infraestrutura assim, básica de rede, plataforma e tudo mais. Mas, na realidade, foi um esforço enorme que foi feito e teve um resultado muito bom do ponto de vista político. Nós esperamos que esse material seja, que isso aconteça também no outro curso. Obrigada, professor Flávio. E agora a gente está encaminhando já para o encerramento dessa nossa tarde, que foi tão rica. E aí agradeço a todos e todas, né, que estejamos atentos e fortes. E aí, para nós finalizarmos, eu vou pedir uma breve fala, uma frase de cada um dos nossos convidados, tá? Para poder a gente ir para o nosso encerramento. Então, Milena, se você puder começar uma fala rapidinha, porque temos poucos minutos, mas que represente aí teu sentimento. Ah, eu acho que é a frase que tá, eu gosto muito, assim, que é da MST, né? Se o campo não planta, a cidade não janta. Que é bem isso, assim, a gente reconhecer o quanto que a importância do campo, né, dos povos tradicionais na nossa alimentação. Irã, pode ficar à vontade, e depois o professor Flávio. Tá sem som, Irã. Tá sem microfone, Irã. Ok, perdão. É reforçar isso que eu sempre tenho dito, né, de que essa é a grande contribuição do povo chucuru, né, é insistir nessa cultura do encantamento, é insistir nessa relação íntima com a natureza, de respeito, de zelo e proteção. Né, a agroecologia ela tem que avançar enquanto movimento social e político com os indígenas, com os quilombola, com as mulheres, né, enfim, é permanecer nessa pegada, nessa luta, na resistência, que uma coisa é certa, né, claro que falta muito, né, dependendo da visão, mas a gente sim vai conseguir, a gente vai conseguir materializar, a gente vai conseguir esse encantamento. A terra sem males é essa. A gente não vai esperar morrer para ir para o paraíso. O paraíso tem que ser agora, porque senão a gente vai chegar lá em cima com a dívida, ou lá embaixo, depende onde fica, a gente vai chegar com a dívida muito grande. Mas sim, é preciso materializar, é preciso viver o encantamento. Eu faço minhas palavras, as palavras da Milena e do Irã. Eu acho que eles disseram tudo, e disseram o que precisa ser dito. E eu complementaria com uma frase que minha velha companheira, que eu acho que a agroecologia é a transformação de natureza em natureza humana, de natureza em gente. É a gente dar vida humana à natureza que tem sua vida também. Então, é vida com a natureza, é viver com a natureza, transformar, por isso é viver com. Não é matar, não é destruir. E é isso que a gente precisa aprender, que a gente tem que construir juntos. E o encantamento está exatamente nisso, quando a gente percebe que a gente é parte dessa natureza, que a gente é tão responsável por ela como ela é responsável por nós. Nós somos parte dela, somos parte viva dela e temos que cuidar dela, porque senão
como o Irã falou, nós vamos ser excluídos, porque nós vamos fazer a exclusão de nós mesmos. Que a natureza vai continuar existindo. Se o ser humano conseguir destruir alguma coisa, ele vai conseguir destruir a si próprio. Mas não vai destruir a natureza. Então, façamos o nosso trabalho, não atrapalhemos o trabalho da natureza, vamos defendê-la da maneira que puder, e eu acho que dar o apoio a todos os povos, a luta dos povos originários, a luta dos quilombolas, a luta dos povos de tradição africana, de matriz africana, que são os nossos companheiros e companheiras de luta que vêm construindo esse país e que são a força motora da nossa luta. Nós temos que estar junto com eles e garantir que... Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que fazer é de desmontar essa política genocida contra os indígenas e contra os quilombolas. Talvez essa seja a melhor maneira de defender os territórios e defender a própria floresta. É emocionante, né, essa fala final de cada um de vocês. Mais uma vez, né, somos gratas pela participação. Eu acho que, pegando o gancho do professor Flávio, né, tem um dito popular que fala que nós temos que comer, todos nós, né, independente da condição, temos que comer para viver, e não viver para estar atrás de condições para ter acesso à comida, né? Então, assim, o alimento é uma condição essencial e que o Estado ele tem o dever, né, de garantir a todo e qualquer ser humano. Isso a gente aprende muito com o senhor, viu, professor Flávio? Então, assim, eu encerro, né, aqui esse momento de hoje. Agradeço não só aos palestrantes mais uma vez, mas a todos que estão aqui presentes, né, presentes. Dê uma olhada aqui nos comentários, né, as falas são bastante felizes, né, a gente fica lisonjeadas, orgulhosas por poder proporcionar para vocês, né, esse momento. Então, mais uma vez, obrigada, né, a organização, a quem está aqui por trás também organizando há alguns meses, né, esse evento, e parabenizo a todos que realmente estão, né, na organização do EcoSUS e do evento, né, do Eco de Casa em Casa, tá bom? Obrigada, pessoal. E sim, e na próxima sexta-feira, né, não esqueçam que tem a próxima roda, né, na sexta-feira, no mesmo horário, tá? O tema, né, da mesa é uma pandemia dentro de várias epidemias no contexto de desigualdades. O cenário da obesidade, doenças crônicas não transmissíveis e COVID-19. Então, aguardamos vocês também na sexta-feira para mais um momento enriquecedor e reflexivo. Boa tarde a todos e bom descanso. Tchau, gente. Tchau, tchau.